Ah, você tá vendo ali, ó? Tem um sensor ali. Esse é o portão, o motor aqui. E tem outro sensor lá na ponta, lá, tá vendo? Caixinha preta. Eu percebi que à noite ele ficava uma luz vermelha ligada aqui, ó. Agora eu não sei, né, se tá fazendo parte.